Receber o personagem do nosso presente. Rodin. Tá bom, passa. É pra não caçar confusão, Tânia. Passa, véi. Vamos acompanhar aqui o cortejo, gente. Vamos. Brau, não toma não, Brau, deixa. Ela não quer dar, não dá, não, eu não queira. Se ela não quer. Aí eu pensei que ia levar, mas graças a Deus que não, né? Graças a Deus que não. Eu pensei que ia levar. Levar pra onde? Pra cara, assim. Hoje, 6 de janeiro, comemorando o dia de Santo Reis, tradicional Reis na Praça Rui Barbosa, que já tem muitos anos nessa tradição. Por isso, queremos agradecer ao professor Eldo, Diretoria de Cultura, ao Governo da Reconstrução, ao prefeito Dil. Estamos aqui, a comunicação, Ascom. Obrigado e até o próximo ano, se Deus quiser. Valeu.